Aqui é um ônibus que tem, que é de turista, ele dá um passeio pela cidade, ele é aberto na parte superior e embaixo é fechado. Para trazer criança, família. A gente tem a praia aqui embaixo, que o rio está bem seco, então a praia está bem grande aqui. Essa área foi reformada no final de 2011, entregaram e ficou bem legal a reforma. Olha aí. Dá para ver o pôr do sol, tem várias áreas aqui que deckzinho que a gente confere o pôr do sol. Ah, e tem muitas opções aqui para lanche. Tem sorvete, tem açaí, tem espetinho, tem várias barraquinhas que vende cachorro quente, pastel, o que mais? Milho, pipoca. Então, muito legal aqui para passar o final de tarde ou de manhã cedinho. Eu costumava vir caminhar com a Bebela de manhã cedinho. Sorvetinho? Tá bom, sorvete? Tá bom, sorvete, Bela? Segura. Agora nós estamos atrás de uma barraquinha para comprar açaí, que eu tô com muita vontade de tomar açaí. A gente parou numa ali, mas não tinha a granola do jeito que eu gosto, então a gente tá atrás. Ai, e tem uns barzinhos bem legais também por aqui. De barzinho aqui, ó. Olha que legal. Tem um deckzinho. Deixa eu ver se consigo mostrar pra vocês. E aí você consegue tomar uma cervejinha, dar uma relaxada olhando. Olha a vista. Legal, né? O que vocês acharam? Comenta aí embaixo. Passa a língua assim, ó. Tá tomando sorvetinho? Tá gostoso o sorvete, filha? Tá. O que que é, filha? De quê? Dá um X aqui. É um coxinho. Macujá. Macuvá. Ah. Macujá. Ah, muito bem. Pessoal, sabe essa ponte aqui? É aquela que a gente passa. Vocês já viram nos vídeos indo para Iranduba, para Cachoeira do Castanho? Vocês já conferiram aí, né? Volta lá, o vídeo vai aparecer aqui em cima, ó, que a gente sempre passa por essa ponte. Aonde vai aparecer? Vem aqui. Aqui. Tu quer ir lá, é? Tu quer ir lá? Não.
antes da reforma, quando enchia a água, não aparecia nada de areia aqui. Depois dessa reforma, o que, que eles fizeram? Eles colocaram areia. Então, a qualquer hora que você venha do ano, qualquer parte do ano, você vai ver areia hoje aqui na Ponta Negra. Antigamente isso não existia. Quando vinha cheia, ele enchia tudo, e quando vinha seca, ele ia até essa parte onde está hoje, né? E você pode ver aí, nós estamos na época da seca, né? Em novembro, então por isso que a água está lá embaixo já, forma uma praia bem grande. Mas o interessante é isso, que na época da cheia a água cobria, né? Hoje ela não cobre mais, hoje já você vê terra, né? Areia, em todos os a época do ano. Interessante isso, a obra que fizeram. Legal? E aí nós temos mais tarde aí aqui nessa parte da areia, né? Nós temos o funcional que o pessoal faz, são vários esportes aqui, ó, tá rolando futebolizinho, ó, aqui tá rolando o futebolzinho, aqui, né? E aqui na rua principal da Ponta Negra, dia de quarta e domingo, tem a faixa liberada, então fica uma via da rua, ela fica liberada para as pessoas correrem, andar de skate, de bicicleta, fazer atividade física, né? E fica funcionando só um lado da pista. Muito interessante isso. Aqui fica um anfiteatro, né? Bem aqui. E aqui rola vários shows gratuitos. Muitos shows de fora, muito legal mesmo aqui. Ó, a praia dá pra tomar banho também, tem gente lá tomando banho. A água é limpa aqui. Geralmente sempre tem gente dando um escorregão. Andando de bicicleta, eu tô uma passeada mesmo andando aqui na Ponta Negra, né? E quando é dia de quarta e domingo, essa pista aqui fica liberada. Então o pessoal, em vez de andar no calçadão, eles andam, correm aqui na própria rua, né? Muito legal. E aí sempre tem gente andando, ó. Bicicleta, né? Aí aqui tem um vôleizinho aqui atrás, já mostrar pra vocês, tem duas quadras de vôlei. Nós terminamos nosso passeio, não fizemos a Ponta Negra toda, porque a Bebela achou uma amiguinha e acabou ficando brincando lá e não quis mais passear. Ficou num lugar parado brincando. Tem quadra de areia, né? Os campos aqui pra cima. Tem uma área que a gente também não foi, que tem tipo uma feirinha indígena. Tem uma outra área que tem, que o pessoal bota a corda do slackline. Isso aí. E aí a gente tem pista de skate. Tem pista de skate. O pessoal anda de skate e patins lá. Isso. Então... é super divertido, a Isabela adora vir pra cá pra correr, caminhar, porque tem muito espaço para as crianças fazerem isso e não é perigoso, é um lugar bem tranquilo mesmo. Tem uma parte que o pessoal faz piquenique aí. Isso, vamos qualquer dia, né, fazer? Vamos. Adoro. Espero que vocês tenham gostado de mais esse passeio, né, e se gostou, dá aquele like. Curtir. Né? Aperta no curtir. Se inscreve no canal. Não se inscreveu, não? Escreve aí. Vai lá, ó. A gente vai fazer um vídeo pra explicar pra vocês como é que se inscreve. Porque tem muita gente que tá cobrando da gente que não sabe se inscrever. Se inscrever e ativar pra receber as notificações. Toda vez que a gente lançar um vídeo, vai chegar uma notificação pra você que tem vídeo novo no canal. Isso. E compartilha com os amigos que gostam de passear na Ponta Negra, que gostam de atividade física. Que gostam de ver um pôr do sol, uma partida de futebol ali na praia, um futebolezinho. Isso aí. E vem com a gente. Tchau! Everybody's going to the party, have a real good time.